Meu cabelo tá quebrando muito, tô com muita quebra, seja por conta de coloração, não é? Seja por conta de descoloração, seja por conta de processo químico, não é? Alisamento, selagem, não importa, tá? Ou a mistura de todas essas químicas, meu cabelo tá com quebra. Muito ressecado, com muita quebra. O que que eu posso usar para reduzir essa quebra, para fortalecer o meu cabelo? Aqui, ó. Linha Força com Pimenta da Bioextratos. Essa linha Força com Pimenta também é fantástica, tá? Para ativar o crescimento. Você tem aqui, ó. Ó. A loção que você aplica no couro cabeludo depois de lavar o cabelo e não precisa enxaguar, porque a loção, o couro cabeludo absorve ela. Isso aqui, essa loção, o que que ela faz? Ela melhora muito a circulação no couro cabeludo, ela ativa a circulação do couro cabeludo e a entrega de nutrientes, tá? E aqui, ó, use a linha completa para você ter tanto a melhora no fator crescimento quanto no fator quebra. Então você vai usar o shampoo, a máscara, o condicionador. Não pode esquecer do finalizador. Saiu do banho, seca o cabelo na toalha, aplica o finalizador, porque o finalizador tem proteção térmica. O finalizador é o que vai proteger o seu cabelo no dia a dia, é o que vai proteger o seu cabelo das agressões externas. E se você está com problema de crescimento, queda de cabelo, a loção aplica depois, tá? Saiu do banho, seca o cabelo na toalha, aplica a loção, deixa agindo. Aí depois você aplica a finalização, tudo, beleza, sem problema nenhum, tá? Mas não enxágua a loção, tá? A loção você não enxágua, tá joia? E você pode usar a loção antes de passar o finalizador, tá? Você separa, apesar que não tem ligação um com a outra, um com o outro, não tem problema nenhum, tá? Mas divide o cabelo, aplica a loção no couro cabeludo e depois faz a finalização meio e ponta. E aonde é que eu encontro essa linha? Sempre aqui na descrição ou no link que tá na bio. Sempre ou aqui embaixo ou lá em cima, tá joia? Linha Força com Pimenta da Bioextratos.